a Vinga Paulista porque é um lugar que talvez tenha despertado isso em mim na primeira vez que eu vi, quando eu era jovem. Na verdade, apesar de eu ter visto a Paulista de carro, assim, quando eu ia para São Paulo com meu pai, acho que a primeira vez que eu fui a pé na região da Paulista e com amigos, assim, eu tinha, tipo, 16 ou 17 anos. E foi numa excursão da escola, de um professor descolado que levava a gente para ver filmes legais no Belas Artes. Então, tinha alguns alunos ali que queriam ir para esse rolê. E aí, eu fui para Paulista. Então, tinha esse lance de eu me conectar com aquele mundo, sei lá, com aquela avenida gigante, também cheia de gente, um lugar mó bonito, que pra mim parecia muito bonito, ainda parece. Cheia de antena, assim, muito cosmopolita. E mais recentemente, a Paulista é um lugar que pra mim tem muito simbolismo. Primeiro, porque eu passo por ela todo dia, indo e voltando do trabalho. Segundo, porque eu... Todos os protestos que eu fui, que já me tocaram de alguma maneira, do tipo, isso, sei lá, atos, sei lá, pelo movimento feminista, ou atos pelo movimento LGBT, aconteceram na Paulista e que tiveram esse senso de irmandade. E terceiro, porque inclusive em um desses atos, há alguns meses, eu pedi meu namorado em namoro e ele recusou. Mas depois ele aceitou, mas tem aquele lugar onde eu pedi ele em namoro que a gente sempre passa ali. Não. E às vezes ele ainda hoje me fala, nossa, que mancada, né? Foi aqui que eu não quis. Não tem problema, mas aí tipo, teve aquele lugar onde eu pensei, acho que aqui eu deveria falar isso pra ele, sei lá. Que é inclusive em frente à Gazeta. E a gente tava num ato contra o Cunha, pró-direito da mulher ao próprio corpo e tal.